Quando a gente apresentou, foi até antes daquelas catástrofes que houveram com os hospitais lá da Tijuca. Essas enchentes estão ocorrendo agora no interior de shoppings, nos aeroportos. E quando a gente apresentou o esboço do projeto, nós fomos procurados por diversos companheiros civis que apresentaram algumas sugestões. Nós melhoramos até o projeto, trazendo algumas emendas aqui para até enaltecer a atividade desses profissionais. Além da geração de empregos, um emprego qualificado, a gente vê que no primeiro evento que ocorre nesses locais que a gente está sugerindo aqui da implantação do serviço, a gente vê que os primeiros a chegar são sempre os bombeiros civis, até a chegada do socorro especializado, mas eles estão qualificados para esse serviço, por isso a gente está apresentando essa emenda, esse projeto, que é uma adequação, uma lei federal que o Estado do Rio de Janeiro precisa se adaptar. Então, uma lei federal de 2009, que o Rio de Janeiro estava defasado, e agora, com esse projeto aqui, a gente acredita que as coisas vão entrar no eixo e com a participação desses profissionais qualificados que nós temos disponibilizados aqui. Obrigado a vocês aí.